lugar que a gente está, como é que se chama? É Solar José Rufino de Almeida. O município aqui é? Areia. E o seu nome é? Geraldo. Seu Geraldo, o que, que o senhor vai mostrar para nós hoje? Eu vou falar sobre a história do acontecimento, o que ocorreu aqui dentro desse solar. Chama-se Casarão José Rufino de Almeida. Uhum. A história aqui é a respeito de escravos. Esse prédio aqui onde vocês se encontram é o prédio mais antigo de nossa cidade. Esse prédio tem 203 anos. Toda a estrutura desse prédio é portuguesa, foi construído no ano de 1818 pelo português chamado Jorge Torres, e o comércio dele aqui na época era compras e vendas de escravos. Aqui também funciona atualmente a Secretaria de Cultura, Turismo, PROCON e IFAM. Vamos conhecer? Bom, o senhor falou da construção, né, que é a mais antiga dessa. É. Do que são feitas as paredes aqui? As paredes, alguns historiadores falam que existe até óleo de baleia, uma mistura aí de alguns barros, algumas coisas aí que eles dizem que óleo de baleias também está presente nesse. Dá para a gente ver a grossura da parede? É, não. Dá. Em algum lugar aí deve ter, né? Ela mede 70 centímetros de largura. Ah, tá. Aí dá para ver bem, é. 70 centímetros. Aqui é alguma coisa, algum cômodo, não? É, não. Isso aqui são esse prédio. Na verdade, esse prédio passou por uma construção. A nova construção desse prédio foi no ano de 1970 a 75. Esse prédio passou por 4 proprietários. O primeiro foi o português Jorge Torres. O segundo foi a família Chianca. O terceiro foi José Rufino de Almeida. E o quarto foi o Tribunal de Justiça. Quando o Tribunal de Justiça comprou esse prédio, aqui foi implantado o fórum. O fórum funcionou aqui durante 10 anos. Nesse período de tempo, a areia passa a ser patrimônio histórico. Aí a chave desse prédio foi entregue ao IFAM e município no ano de 2007. Aí dessa data para cá, esse prédio virou museu. E não se mexeu mais, né? Não. Mas na época do fórum eles devem ter adaptado para a finalidade. Isso aqui é a madeira. Original só tem essa história larga. Isso é original? É, a de lá não. Já foi da reforma de 1970. Essa janelinha que você está vendo aí chama-se seteira. Essa daí serve para iluminar e ventilar. Seteira? Seteira. Mas será que não era para lançar a seta daí, não? Não, a de cima, quando você chegar lá no solo, você vai ver duas. Aí a de lá servia para iluminar, ventilar e atirar, defesa. E atirar. É. Aqui é original, 203 anos. Gente, olha a grossura. Isso aqui é pedra, né? Tem pedra. Esses quartinhos que você está vendo aí são senzalas. Era aí na época onde eram colocados os escravos. Os homens ficavam na parte de baixo e as mulheres ficavam na parte de cima. São 12. As portas não eram essas, era grade de ferro, tipo cadeia. Tudo isso foi modificado. Essas luminárias é de época. Aquele detalhe acima das janelas, de baixo para cima, chama-se eira, beira, tribeira e sobreira. Ali significava o poder aquisitivo dele. Quanto mais dinheiro ele tinha, mais beira ele colocava ali. Eira, beira, tribeira e sobreira. Agora, esses quartos que o senhor falou que são eram senzalas, né? Senzalas. Não tem janela? Não, não tem. Era desse mesmo jeito, só muda as portas, que era grade de ferro. Era grade. De bom, para respirar, né? É, exatamente. Porque aqui funcionava como um comércio, compras e vendas de escravos. Aqui era comércio. Aqui onde eu estou pisando, aqui ficava o tronco. Era aqui na época quando os escravos eram açoitados. Eles apanhavam nesse local, também foi retirado. Areia foi a segunda cidade do Brasil a conseguir a abolição do último escravo 10 dias antes da Princesa Isabel assinar a Lei Áurea. Aqui tinha 2 abolicionistas, Rodolfo Pires e Manuel da Silva. E a primeira cidade foi Redenção do Ceará, e Areia foi a segunda. Areia, quando começou a surgir, foi no ano de 1817. Chamava-se Vila Real de Areia. Areia era uma vila. Depois Areia recebe o nome de Sertão do Buxaxá, apareceu os nativos aqui. Areia depois ainda recebe outro nome, Brejo de Areia. E no ano de 1846, Areia foi emancipada só por Areia. Areia hoje tem 175 anos de emancipação e esse prédio tem 203. E aqui a região era, o plantio era o quê? Era cana-de-açúcar, não? Vamos pra cá. Aqui onde a gente vai ver, essa escadaria aqui, ela é original. Nossa. Ela tem 203 anos. Toda essa paisagem que você está vendo aí, no ano de 1818, pertencia ao português. Era cheio de escravos trabalhando para ele, plantação de café. Café aqui? É. A utilidade dessa escadaria é para os escravos descer e passar naquele portal que está fechado ali ao lado, para descer para o plantio de café. Houve uma praga muito grande naquela época, não deu certo o plantio de café.
Então, começaram a plantar canas de açúcar. Nessa mesma época, a areia chegou a ter 132 engenhos de cana de açúcar. Por isso que esse português ganhou muito dinheiro, vendeu muitos escravos para os senhores de engenho. Deixa eu dar uma filmada aqui na paisagem, que é o que você estava falando, com licença. Essas terras hoje pertencem a alguém, não? Não, isso aí são de pessoas normais mesmo. Tá. É. O senhor pode subir aqui, quando o senhor subir aí, o senhor vai entrar na casa grande, viu? Que era ali onde o português residia com a família. Ah, porque aqui não era o andar da residência, aqui era do comércio. Comércio, senzalas na parte de cima e ali, naquela outra porta, quando o senhor entrar, aí chama-se a Casa Grande. Casa Grande. É, o senhor vai lá comigo, não? Não acho nem necessário, porque só é a Casa Grande. Aí desse lado tem umas fotos, o senhor vê, que são pessoas ilustres do passado. Aí lá na frente tem uma escadaria onde dá no solto, tá certo? Posso subir, né? Pode subir, fica à vontade. Hoje aqui funciona como biblioteca ou não? É biblioteca, isso foi uma biblioteca do município que foi extinta e hoje está sendo implantada aqui. O senhor é nascido aqui? Sim. É? É. E o senhor vai estar trabalhando aqui, é funcionário da prefeitura? Sou funcionário é isso? Do município. Município. É, há 37 anos. Sim. É. Aí aqui eu trabalho faz 7 anos. Eu fiquei sabendo que parece que o primeiro teatro do Brasil foi aqui nessa exatamente, cidade? Exatamente, foi. O primeiro teatro do Brasil chama-se o Teatro Minerva. E está aí de pé tá o prédio aberto, ainda, tá né? Está aberto e tem gente lá para o senhor fazer algumas perguntas e tal. Ah, tá. Mas não... E também está aberta ali a Casa Pedro Américo. Sim, o museu. Pedro Américo nasceu. Tem pessoas também lá para falar um pouco. O Pedro Américo, vamos explicar, é um pintor. Foi um dos maiores pintores, viu? Qual é o quadro mais famoso que ele fez? Tem muitos. Tem a Batalha do Havaí, o Grito do Ipiranga. Grito viu? Do Ipiranga. É, aí lá tem os quadrinhos lá, feito umas cópias. Tá certo. E lá também tem um quadro original, o Cristo Morto. Tem um original? Tem. Deve estar numa redoma de vidro lá. Lá, tá, tem, né? Tem. Aí quando você chegar lá, a moça vai explicar tudo. Vai explicar. Tá bom? Tá bom. Eu vou fazer umas imagens aqui, vou subir lá já. Obrigado, viu? Tá.